estamos no dia 3, mas eu vou fazer o vídeo. O vídeo de hoje vai ser o vídeo de metas, tá? Eu confesso que eu não ia fazer esse tipo de vídeo, mas como eu fiz o ano passado, então de última hora eu resolvi fazer este ano. E esse tipo de vídeo ajuda, né? Nos inspira a criar metas, a não desistir nunca dos nossos sonhos. Então, eu vim compartilhar com vocês um pouquinho das minhas metas. Essa aqui será a minha agenda, eu acho. Não sei ainda se eu vou ficar com essa. Ó, ela é de corujinhas. É assim. Este ano eu escolhi uma agenda mais básica. Mas não tenho certeza se vou ficar com essa mesma, tá? Então, vamos lá. Peraí, tá caindo algumas coisas aqui. Bom, gente, me desculpa se tiver muito barulho de chuva. É porque aqui na minha cidade tá chovendo muito, mas eu precisava gravar esse vídeo, tá bom? Então, vamos lá. A minha primeira meta para este ano é entrar na faculdade. Então, isso é uma coisa que eu vou dar prioridade este ano. Eu quero entrar na faculdade. Na verdade, foi uma meta do ano passado, mas este ano eu vou dar prioridade a isso. Tá, pretendo fazer o curso de arquitetura, então, se Deus quiser, esse ano eu estou na faculdade. A segunda meta é ler livros que estão encalhados, sabe? Esses livros que faz tempo que está na estante e a gente não lê. A gente compra livros novos, lê os novos e aqueles continuam lá. Então, nessa brincadeira eu acho que eu tenho uns 15, 20 livros, tá? Que estão lá há tempos e eu ainda não li. Então essa é uma meta, ler pelo menos um pouco mais da metade desses livros. Mas isso não é problema, como eu gosto muito de ler. Eu espero que esse não seja um... A terceira meta é em voltar para academia. Faz um ano e meio que eu parei a academia. Então tem muita gente que pergunta, ah, Ju, por que você quer fazer academia se você é magra? Por isso mesmo, gente, que eu sou muito magra. A coisa, só para encorpar um pouquinho... Porque eu me acho muito magra. Tem muita gente que vai criticar por eu estar falando isso, que eu não quero ser magra. Não é que eu não quero ser magra. Eu quero criar um pouquinho mais de corpo. A quarta meta é comprar uma softbox. Quando eu estava escrevendo as minhas metas, eu fiquei um pouco na dúvida entre comprar a softbox ou comprar uma câmera nova. Quem não sabe, eu uso a Nikon L315. Ela é uma câmera semi-profissional, tá? Ela não é uma câmera profissional. Mas esse não é o problema. O problema que eu tenho, assim, em relação a ela, é que ela não tem o visor, né? Então, por esse fato, ou eu sempre vou precisar de alguém pra gravar pra mim. Eu ainda tenho um pouco de vergonha em relação a alguém me ver gravando. Ou eu sempre vou ter que colocar um espelho atrás de mim. No caso, tem um espelho atrás de mim. Então, eu fiquei meio na dúvida se eu comprava uma câmera nova ou se eu comprava uma softbox. Mas, pelo fato de que eu quero fazer a faculdade este ano, não terei tempo de gravar isso de dia. Então, o único tempo que eu vou ter de gravar os vídeos ou é final de semana ou será de noite quando eu voltar da faculdade. Então, eu dei prioridade para softbox. A próxima meta minha... terminar a minha casa. Pra quem não sabe, eu tenho uma casa que eu comprei pro meu namorado. E já tem vídeos no canais, tem 3 vídeos aí, tá? De tour. Então, a gente comprou a casa e eu quero ver se eu termino esse ano. A próxima meta é chegar a 10 mil inscritos. Eu sei que números não é o mais importante do canal. Números é só um... São só números, entendeu? Mas eu coloco essa meta pra mim por me faz com que eu queira crescer, entendeu? Isso me faz com que eu queira melhorar os vídeos, com que eu queira trazer coisas novas pra mim conquistar o meu público, pra mim conquistar os meus inscritos. É por isso que eu faço esse tipo de meta, tá? Não sei se eu vou conseguir chegar... É só uma meta mesmo. Às vezes eu fiquei pensando na hora que eu estava fazendo as metas, se não seria um número muito grande. Mas quando a gente tem força de vontade, a gente
tem capacidade de fazer as coisas, esses números são apenas números e serão poucos. Então, eu espero que eu consiga alcançar essa meta. Divulgar o canal. Como eu falei no, na outra meta, os 10 mil inscritos são consequências. Então, quem tem vídeos, divulgue mais, comunique mais com as pessoas, interaja mais nos grupos ou no, nos lugares que você divulga, tá bom? Bom, uma outra meta é não tomar refrigerante. Todo mundo deve saber que refrigerante faz muito mal à saúde, como várias outras coisas, mas eu dei prioridade pro refrigerante, tá? Então, eu tirei ele do meu cardápio, então não vou tomar mais refrigerante. A outra meta é tomar mais água. Eu tenho um problema sério em tomar água, eu não tomo água. Não sei, gente, eu tento tomar água, mas eu não consigo. E uma meta pra mim desse ano é tomar mais água. Próxima meta, criar meu blog. Pra quem já viu meu outro vídeo de metas, que eu vou deixar aqui, essa era uma meta pra 2015, só que eu não consegui. Mas esse ano eu pretendo criar meu blog, tá? Às vezes eu tenho ideias, assim, muito legais, que não necessariamente poderia ser em vídeo, mas sim em blog, escrito. E às vezes eu sinto falta do blog. Então, esse ano eu pretendo criar meu blog quando eu estiver de férias, tá? Mas a próxima meta é perder o medo de dirigir. Morro de medo de dirigir. Eu tenho carta faz 2 anos. Mas depois que eu tirei carta, eu tenho muito medo de dirigir. E isso é um problema, porque às vezes eu sempre tenho que ficar dependendo dos outros. E isso às vezes é ruim, sabe? Mas eu pretendo, se Deus quiser, este ano perder o meu medo e voltar a dirigir, porque eu já dirigi antes da carta e agora eu não dirijo mais. A última meta é evoluir em questão de edição. Melhorar nos vídeos, melhorar a edição, ter mais ideias, entendeu? Isso faz com que o meu canal cresça, né? Isso chama a atenção das pessoas. Então, essa é mais uma consequência para mim querer chegar nos 10 mil inscritos. Então, a gente tem que melhorar, não é simplesmente querer chegar naquele tanto de número, sabe? Bom, uma coisa muito importante que temos que seguir é não coloque muitas coisas na sua lista. Porque a partir do momento que você coloca muitas coisas na sua lista, você não consegue realizar nada. Você tem que dar prioridades a algumas coisas mais importantes. No caso, o que eu fiz? Eu queria comprar a câmera e a softbox. E o que eu fiz? Eu peguei o que era mais importante e coloquei na minha lista. Eu vi o que eu precisava mais, se era a câmera, eu já tenho uma, eu posso muito bem usar ela, ou se é a softbox, que eu preciso de uma iluminação melhor para poder gravar vídeos à noite. Então, tem que dar prioridade a uma coisa, porque se você colocar muitas coisas, você não vai conseguir cumprir todas, entendeu? Aí chega no final do ano, você não cumpriu quase nada da sua lista, aí você fica triste, você fica, assim, magoada, sabe? Então, uma coisa que vocês têm que fazer é dar prioridade às coisas mais importantes. Outra coisa, não desistir nunca. Se esse ano você não conseguiu realizar alguma coisa da sua lista, não desista, coloque ela no próximo ano, se ela for importante para você. Coloque ela no próximo ano, não desista dos seus sonhos, do que vocês querem, tá? E é isso, gente. A gente temos que correr atrás dos nossos objetivos. Igual o que eu falei, 10 mil inscritos pra mim. É difícil? É difícil, a partir do momento que eu não me esforçar pra aquilo, entendeu? Eu comecei o ano agora com 2 mil, quase 2.200. Pra 10 mil é muito, mas depende do meu esforço, depende
da minha força de vontade de querer as coisas, entendeu? Então, se eu quero os 10 mil inscritos, eu vou tentar procurar, eu vou tentar correr atrás disso. Então, a gente tem que tentar correr atrás dos nossos sonhos, dos nossos objetivos. Não deixar que aconteça sozinho, porque sozinho não vai acontecer. Então, precisamos focar naquilo que a gente quer mesmo. Se você quer fazer uma viagem dos seus sonhos, você quer ir pra Disney, muita gente gosta de ir pra Disney, corra atrás daquilo. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essas são algumas metas. Isso serve de inspiração para vocês ter as metas de vocês, nunca desistir. Então é isso, gente. Deixe seu like aí se você gostou. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Vamos ajudar o próximo. Porque ajudar as pessoas é sempre uma meta que temos que colocar para todos os anos, tá bom? Então é isso. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tenhamos um 2016 muito maravilhoso, cheio de alegrias, cheio de bênçãos. Então é isso, meus amores. Fique com Deus e até o próximo vídeo.